A Comissão de Constituição e Justiça do Senado aprovou o texto da PEC da Transição, que abre espaço no orçamento para o pagamento de programas sociais a partir de janeiro do ano que vem. Depois de muita discussão, os senadores decidiram ampliar o valor do teto de gastos em 145 bilhões de reais nos próximos 2 anos. O debate na Comissão de Constituição e Justiça do Senado foi acalorado. Senadores aliados ao presidente Jair Bolsonaro se mostravam resistentes à aprovação da matéria. Isso aqui não é uma tática argentina. Ninguém está de catimba aqui, porque isso é dinheiro público. Isso é responsabilidade de cada um dos senadores com seus eleitores. O Brasil vai ver quem vai votar a favor dos projetos sociais. Mas a proposta foi aprovada pela maioria dos parlamentares. O texto apresentado pelo relator, o senador Alexandre Silveira, trouxe mudanças em relação ao elaborado pelo governo de transição. As principais mudanças foram: o teto de gastos foi ampliado em 145 bilhões de reais para garantir o pagamento do Bolsa Família. O prazo de vigência será de 2 anos. E o governo eleito ainda fica obrigado a apresentar até 31 de agosto do próximo ano um projeto de lei com a nova regra fiscal que substituirá o teto de gastos. Ficou mantido no texto o valor de até 23 bilhões de reais a serem utilizados de recursos extraordinários para investimentos. Essa medida já poderia valer para 2022. Se aprovada, a PEC também libera 75 bilhões de reais no orçamento de 2023, dinheiro que pode ser usado para cumprir promessas de campanha, como o aumento real do salário mínimo. O relator da matéria defende que não cabe especificar na proposta a aplicação do espaço aberto no teto de gastos. Seria impossível fazer um detalhamento numa proposta de emenda constitucional. Esse detalhamento será feito também pelo parlamento e com uma grande prioridade já definida na PEC, que é a prioridade de atender as pessoas dos programas sociais, do programa Bolsa Família. O texto aprovado pelos senadores na CCJ ainda inclui o Vale Gás na lista de programas que não precisam cumprir a Lei de Responsabilidade Fiscal. Isso significa que, se o governo eleito quiser manter o benefício no próximo ano e até mesmo ampliá-lo, não haverá necessidade de indicar a compensação fiscal. Nesta quarta-feira, o texto vai ao plenário do Senado para ser votado em 2 turnos. Para ser aprovada, a proposta precisa do apoio de 49 dos 81 senadores. Agora, certamente aprovado no Senado e na Câmara, teremos o desafio de adequar no orçamento, ou seja, provavelmente retirando de investimentos de outras áreas. Mas, de qualquer maneira, os pobres no orçamento, com recurso para o social, a garantia de recursos para os serviços públicos e também para mais investimento do que estava previsto.